Esse espaço que o Paralelo 30 ocupa, é, que são espaços é, da mídia não hegemônica, né? Assim como o Brasil de fato, a TVT, é, Brasil atual, que fazem esse trabalho de forma coletiva e podem sim falar de futebol é, sem ser de uma forma ou com uma abordagem alienante. Né? E acho que podemos, já fica a dica, se ele estiver e deve estar a caminho ouvindo a gente, Fica a dica já, a, acho que a provocação uh, para Cristiano Angel que a gente traga um pouco disso também. Né? Já abordamos em um ou outro momento aqui uh, a possibilidade sim né, de uh, militantes de movimentos sociais, ou enfim, quem faz a luta das esquerdas uh, também gostar de futebol, uh, ainda que conheçamos e saibamos uh, tudo o que envolve o mundo de fu do futebol. É, podemos sim né? gostar, torcer de forma não alienante. Né? E falar sobre futebol e sobre outras questões. Acho que o Cristiano responde nesse momento né? dizer: ok, trataremos de futebol e luta. É isso aí mesmo, Cristiano. A gente está te esperando aqui já fazendo é, algumas prévias, tá? A Érica tinha colocado alguma coisa pra gente aqui. Tu quer falar da Eriqueta? Bom dia, Érica Xavier. Bom dia. Bom dia não dê bom dia. Bom dia, Gustavo. Bom dia, Rafael Viana. Ah, olha só hein. Que que time. E ela não tá me ouvindo, né? Bom dia, Marina. Não tá nem aí para mim. Bom dia, bom dia a todas e todos, né, que nos acompanham. Érica, por favor, traz alguma bom de Atualização dia. de dados. <laughs> Numa segunda-feira, ela tá assim. Por Eu favor. tenho duas notinhas da universidade, hum, por favor, vá lá. É, o curso de psicologia organiza o espaço de expressão nessa segunda, dia 25. e o Instituto de Ciências Humanas e da Informação, através do curso de Psicologia da FURG, realizará nesta segunda-feira, dia 25, das 17 às 21 horas, no Centro de Convivência, o Espaço de Expressão. Uma proposta unir arte e psicologia como uma estratégia de acolhida e procura abrir uma pequena brecha no cotidiano, uhum. a partir do oferecimento de momentos de expressão criativa. Olha aí, que bacana. É, né? Daí. Quem quiser colar lá, parece estar tá bem legal. Tá, e não fala aí que é restrito à comunidade universitária. A princípio não. Não, né? Geralmente quando é, acho que eles colocam essa. É. Que bacana. Tem aqui quem são as coordenadoras da atividade, que é a uhum. Rita de Cássia. Ah, não sei pronunciar esse sobrenome aqui. Tá, é do curso de psicologia. Isso. Tá. E a Daniela Delias. Hum, show. Maravilha. Eu, eu vou trazer. A gente faz essa. Pode ser? Tu traz o meu, eu trago, trago outro aqui? Pode ser. Então tá. Olha, que falamos em futebol e é, tentando trazer uma abordagem não alienante, então a gente precisa falar disso aqui também. Ó. A seleção brasileira feminina de futebol é épta. E não falamos sobre isso, diz a manchete, tá? Uh, o pouco espaço dado ao futebol feminino fez com que a gente até perdesse a comemoração desse título uh, por Rafaela, acho que é Pojo ou Polo. É, do site Cosmopolitan, tá? O Brasil aí traz a matéria o Brasil é o país do futebol. Campeonatos são aclamados, jogadores são ídolos, milhares de reais são gastos em salários para as nossas estrelas. Mas só se estivermos falando dos homens. O esporte não é nem levemente valorizado da mesma forma quando falamos das atletas mulheres, diz ainda a jornalista. No dia 22 de abril, a seleção brasileira de futebol, de futebol foi heptacampeã da Copa América. E mais que isso, nossas, nossas atletas levantaram a taça depois de uma campanha invicta na competição. Ah, o Gustavo está tá concordando e lembro que vi através de sua postagem no Facebook isso, Gustavo Zabotti. Muito bem. Um, aí diz ainda a matéria: com a vitória, o time garantiu uma vaga para as Olimpíadas de Tóquio em 2020 e para a Copa do Mundo em 2019. Aí tem uma pergunta aqui na, na matéria: mas você não ouviu falar algo sobre isso? Se fosse uma vitória do time masculino, teríamos acompanhado o dia a dia, os treinos, a análise dos adversários, teríamos transmissão ao vivo dos jogos. Mas. O das mulheres, nada. Fazemos aqui a nossa meia-culpa também, uh, que, como mídia, não cobriu intensamente esse campeonato como deveríamos. E uh, isso o portal fala, e isso, uh, não posso falar em nome da emissora, mas em nome do Paralelo 30, com certeza. Faltou espaço até onde elas deveriam ter ainda mais destaque: a mídia feminina. Assim como fazemos na luta pelas conquistas diárias das mulheres, ficamos com essa lição para a próxima competição. E como já diria alguns gritos de guerra do próprio futebol: se a seleção feminina for jogar, eu vou, mesmo que seja só de torcida e espírito. Finaliza a matéria, quis trazer na íntegra porque precisamos é, falar sobre isso e fazer a minha culpa, puxar nossas próprias orelhas, não é mesmo? Queres, Queres. dar mais um? <laughs> Queres? Dá mais um? Informe fica à vontade. Tem um evento no Facebook rolando agora hum. da SMKs, Olha aí. né? Que acontece amanhã, das 15 às 17 horas, no Salão Nobre da Prefeitura, hum. né? Uh, é gratuito, se chama O Prazer e os Desafios de Ser Mãe. O CRES promoverá neste mês, dentro do projeto Entre Elas, o assunto O Prazer e os Desafios de Ser Mãe. Será a maternidade, instinto ou padrão social pré-estabelecido? Para abordar o tema, convidamos a psicóloga Daniela Flores, especialista em avaliação psicológica e psicodiagnóstico, pós-graduando em terapia sistêmica com indivíduos. Com indivíduos, casais e famílias. Hum. O evento é aberto a toda a comunidade interessada. Muito bem. Eu vou trazer outra notícia aqui. E não, não tem como não trazer algumas assim. Essa é bastante pesada para começar a semana, mas vamos lá. É... Notícia disponível no portal do Pragmatismo Político. Tá. Corpo de líder do movimento dos atingidos por barragens é encontrado após cinco meses. A militante Nilce de Souza Magalhães era conhecida na região por denunciar as violações de direitos humanos cometidas pelo consórcio responsável pela usina hidrelétrica de Geral. O corpo da pescadora Nilce de Souza Magalhães, Anicinha, ativista do MAB, que é o movimento dos atingidos por barragens, estava desaparecido desde janeiro e foi encontrado na última terça-feira, dia 21, no lago da barragem da usina hidrelétrica de Giral, em Porto Velho. Uma das líderes do movimento na região norte do país. Ela estava desaparecida desde 7 de janeiro, como diz acima. O corpo foi achado, então, com mãos e braços amarrados a pedras pesadas, o que o mantinha dentro da água a 400 metros de distância do local em que morava. Nissinha era uma das pessoas atingidas diretamente pela construção de giral e não tinha conseguido uh, ser. Reassentada, o que impulsionou sua luta por pessoas em situação idêntica à sua e contra a violação de direitos humanos. Duas denúncias envolvendo a atividade pesqueira e a construção das hidrelétricas uh, no Madeira viraram um inquérito no Ministério Público. Ainda sobre ela, a filha de seringueiros, morava num acampamento de pescadores numa ilha no rio Mutum, tá? afluente do Madeira, e continuava atuando na pesca reduzida, Segundo o MAB, após a construção da barragem, então o reconhecimento do corpo foi feito por duas filhas que identificaram as roupas, o relógio e objetos que estavam com a ativista. Devido ao avançado estado de decomposição, a polícia solicitou o um exame de DNA que deve ficar pronto em 15 dias. Tá? É... Segundo o movimento, a construção de barragens levou para a região um contingente enorme de operários, gerando déficit na educação, saúde e habitação, ampliando as violações aos direitos básicos das pessoas. Tá? Fala ainda do, de um suspeito de cometer o crime que foi preso uma semana depois do desaparecimento de Nicinha. Ele disse à polícia ter atirado na vítima após um suposto furto. Há dois meses, o criminoso fugiu da penitenciária de Porto Velho. Ora, vejam. Ah, finalizando, então, o MAB refuta a hipótese de que uma briga de vizinhos motivou o crime e fará um ato político para homenageá-la na capital de Rondônia. Ah, Sabemos que não é isso. Ela incomodava muita gente lá, disse um dos representantes do MAB, Movimentos Atingidos por Barragens, que é, teve tivemos um dos representantes aqui em Rio Grande ah, no dia da posse, dia é, né, de Cristiano, dia da posse da nova diretoria do movimento. É, do democracia em movimento, né, do grupo que está na gestão da Aprofurg agora. Uh, bom dia, Cristiano. Bom dia. Difícil, né, dar um bom dia assim, mas e agora? Bom dia. Bom dia, Deca. Bom dia, Érica. Bom dia, Gustavo. Bom dia, Marina, não vai te ouvir. não nos ouve. Bom dia... Rafa tá lá. Rafa. Tá... Ah, é, Rafa é muito funcional. Tá total. Ah, total. Olha que... É, essa, essa matéria... E bom dia, desculpa, bom vai, dia, o mais vai. importante, né, os nossos e nossas ouvintes Ouvintos. e telespectadores e telespectadoras. Bem. Muito bem. É, o que eu queria comentar é que essa esse fato, essa matéria, tem tudo a ver com a pauta, o tema de hoje, com que certeza. é, de fato, falar das violências, né, e pode ser... É, em qualquer aspecto, seja dentro do mundo do futebol, de toda essa função da Copa do Mundo, até os discursos de ódio, né, que vem rolando em função da Copa, uh, atos de brasileiros, uh, atos de violência sexista, né, de brasileiros lá na Rússia, enfim, acho que quando a gente fala de violências dentro dessa conjuntura quase que sufoca a gente de tanta acho que tanta lembrança que vem do que está acontecendo né Cristiano o que não falta é digamos questões relacionadas à violência para nós tratarmos e nos preocuparmos é verdade. e acho que tão preocupante quanto ou mais preocupante ainda são muitas vezes as soluções que se apontam para resolver este problema quando não há um devido uma devida compreensão é e aí né, um pouco se, se apela a, a, a soluções diria robesianas as soluções através da repressão e da força e de uma presença forte do Estado e que é clara essa pressão e repressão uhum. ela é sempre voltada aquelas camadas mais fragilizadas da sociedade, né? é sempre voltada à periferia, em especial as né, comunidades é, negras e da periferia que acabam sempre sofrendo. Né, a, a, quando se fala em resolver a questão da violência, acaba sempre no Rio de Janeiro, acho que é um bom, oh. um bom exemplo a intervenção. Federal no Rio de Janeiro mostra bem isso, a morte do Marcos Vinícius mostra bem isso, a morte da Marielle mostra bem isso, então o que não é novidade, não é de hoje, uhum. mas vem se aprofundando essas, esses problemas, então acho que, acho não com certeza aí, a questão da violência ela é um tema central no, na, se tratar no Brasil Sim. hoje, mas eu acho que falta ainda é, um pouco mais de clareza, um pouco mais de, de, de uma visão muito mais ampliada para a gente tratar dessa questão. A gente não pode achar que vai resolver... Primeiro que não se resolve. Violência é algo que vai estar sempre presente. Né? Vai se minimizar, vai se tentar é, melhorar um pouco nesse sentido. Mas é. não é uh, o que eu me atrevo a chamar de uma... uma não São as soluções... A lá da Atena que nós vamos resolver a questão da violência. Não é com mais violência que se resolve violência. Né? E não tem solução fácil, é muito complicado né, também tratar no curto prazo, mas sim que haja. Acho que passa eu sei que é um tanto quanto clichê falar isso, né? é. É, mas passa e muito sim por educação ah, passa, tá bom, né? né? Então, quando se vê, por exemplo, que para se investir em políticas de segurança, se retira a verba justamente da educação, já se vê um enorme um enorme hum. contrassenso aí, quando na verdade passa fundamentalmente por educação. Eu acho que para a gente iniciar, quer dizer, já iniciei, né? Já iniciamos, <laughs> mas acho que tem um esclarecimento sobre o que, que vem a ser de fato violência, né? Quando nós conversávamos na nossa reunião de produção para montar a pauta do, do política e sociedade hoje, falávamos disso e muitas vezes a violência se vê apenas é, o que não é pouca coisa mas apenas a violência física e forte e na verdade a violência é algo muito mais difundido no nosso dia a dia se a violência doméstica que muitas vezes não é percebida como um problema social e, e, e violência que não precisa ser necessariamente agressão física. Violência é quando se viola outra pessoa, quando se agride uma outra pessoa, seja qual for a forma. até No trânsito, eu ia comentar. É. O, o, qual é o, o modelo né, do nosso trânsito? É um, um trânsito extremamente violento. É. Né? Porque o trânsito, de certa forma, revela o que. Ele simboliza bem o que acontece na sociedade, né? Uhum. As pessoas se irritam com facilidade, é, não tem a devida atenção, e por isso acaba tendo violência, no sentido de, de acidente mesmo, mas Sim. o que não está muito distante do que é a regra de funcionamento da sociedade, é. infelizmente. E. É tratávamos, por exemplo, a questão que daqui um pouco quem nos ouve, quem nos assiste, pode pensar, não, isso não tem nada a ver com violência, mas o caso lá dos brasileiros na Copa do Mundo, é. quando, né, fazem aquela infeliz brincadeira com uma uma russa, né, pedindo pela é, é, falar palavras em português lá enfim que não vem ao caso aqui Eu acho que todo mundo uhum. acompanhou boa parte das pessoas acompanhou sabe desse caso aí bom isso não é violência é violência é violência contra a mulher é o total desrespeito é, é, mulher tratada dessa forma é algo que nós não podemos mais admitir e é uma das tantas Violências do nosso dia a dia que uhum. nós compactuamos, que nós, eu digo, nós, a sociedade como um todo. Muitas não só compactuamos, como muitas vezes reproduzimos, Sim. reproduzimos quando muitas vezes ah, é brincadeira, uhum. mas estamos reproduzindo uhum. o machismo, estamos reproduzindo a violência contra a mulher. Reproduzimos a violência contra a população LGBTI quando em várias oportunidades se trata sempre com chacota, com brincadeira, com piadinha, uhum. quando, para quem fácil para quem não, não não sofre o processo de exclusão e de agressão é uma mera brincadeira mas para quem está do outro lado não é brincadeira é sim uma forma de violência e muitas vezes até mais brutal e mais forte do que violência física porque vai desgastando vai né é, é, destratando o, o ser humano então o quanto a gente tem que rever e bastante as nossas práticas no dia a dia o quanto nós Muitas vezes, sem percebermos, estamos reproduzindo violência no nosso cotidiano. É, e o próprio fato de é, argumentar que era apenas uma brincadeira e que quem se ofendeu, se incomodou, está exagerando, já é um princípio de um pensamento, de uma postura fascista. Exato. Ah, a partir do momento ah, que eu não ouço o outro e que eu não consigo parar, ouvir, e refletir para tentar compreender o porquê que a outra pessoa está se sentindo violentada. Bom, é, significa que só o que me interessa é o que eu penso, o que eu sinto, o que eu vejo, e eu desconsidero a outra pessoa. Quando eu desconsidero o pensamento, a existência de outra pessoa, é sim é uma atitude fascista. Por mais que não tenha, como o Cristiano falou, né, uma violência, uma agressão física. Não deixa de ser, não, não deixa de estar dentro do método fascista, né, Cristiano? É. Quando não tem o um mínimo de empatia, né? eu não consigo me colocar no lugar do outro, não consigo ver o quanto aquilo ali está de alguma forma violentando, oprimindo alguém, eu estou reproduzindo violência. É. E quando eu aplaudo, quando simplesmente, né, como tu falaste, eu, eu, não, mas estão exagerando, é sim é. uma forma de, de compactuar, de aprovar é. essas violências que eu até eu pensei que mas não acho que seria um equívoco falar pequenas violências que não são não. pequenas. É pequena se a gente comparar com uma chacina, com uma violência sim. mas não deixa para quem sofre esse tipo de violência, né, ela não é ela não é pequena, não, então não eu é. pensei, mas não, seria um erro tratar uhum. dessa forma, diminuir a, a, a gravidade dessa violência. E ontem eu ainda vi um vídeo de uma, rep, uma jornalista hum. da Rede Globo, né, que um, um não sei de que país era. Ela estava iniciando a, a, a fala dela e veio um cara que eu não sei de que país era e deu um beijo. Ela, na hora, parou e, e, e em inglês, ali respondeu para ele, dizendo que ele não fazia mais, jamais fizesse aquilo com ninguém, que era falta de respeito. E também, vários comentários dizendo que, ah, é um exagero, foi só um beijo na bochecha tal. Então, o quanto ainda é muito difícil, né? As pessoas verem o quanto. Não mínimo, isso. é o respeito ao espaço do outro. Então. Ah, e aos corpos também fiquei lembrando agora de acho que a gente, quando era criança, mas a, a nossa geração, assim. Tinha muito ainda aquela obrigatoriedade, enquanto criança, dá um beijo no tio fulano, Sim. dá um beijo na, na dona fulana. Ah, deixa de ser mal educada, tem que dar um beijo, né? E, e já vem dentro dessa é. lógica, assim, né? A, a gente achar que, ai, que, que grande exagero. Ah, enquanto a gente ensina crianças ah, a se obrigarem a dar o beijo, ou a fazer o que não querem fazer com seus Sim. corpos, elas vão crescer achando que é exagero exatamente é? então é, aí poderíamos chegar até um outro conceito lá no, no, no aí sendo sociólogo aqui o conceito do Pierre Bourdieu que é de violência simbólica do ah, quanto sim. no dia a dia a gente impõe às vezes sem perceber a educação né quando ele trata o livro dele é a reprodução que ele trata de como a educação reproduz desigualdades e impondo violência simbólica impondo quanto determinadas formas de pensar determinadas formas de se comportar são impostos caracterizando assim uma forma de de violência também uhum. na nossa formação é. E, então, né, o quanto... Acho que caracteriza o quanto a violência, infelizmente, faz parte do nosso dia a dia. Né? E a gente Nossa. acaba, muitas vezes, se acostumando, vê como normal certas, certas violências. E, e somos até é, é, motivados pelos meios de comunicação são seletivos, né? as violências que são preocupantes, as que não são. Acabaste de citar aqui, hum? né, quando eu estava chegando, o caso dessa militante do movimento atingidos né? por... Por barragens, e o quantos militantes e lutadores sociais são assassinados no Brasil uhum. por ano? Eu não tenho esse dado, mas é, mas é, é um dado Podemos que, buscar. se tiver aí, é bem preocupante. E que não se dá devida, a devida relevância. Quer uhum. dizer, é, é, né? quem luta, então, algo que é. Enfim, vem ocorrendo ao longo de toda a nossa história Sim. e que nunca deixou de existir. É. A violência contra aqueles que lutam por uma sociedade mais justa, por um mundo melhor e acabam morrendo por isso. Cristiano, 11h30, oh, já, já ouvi a trilha. <laughs> 11h30, a gente chegou a citar. A situação do Rio de Janeiro. Eu tenho um relato uh, para fazer sobre a situação na maré. Né? Uh, o nome é relato da barbárie na maré. Mas a gente pode, quem sabe, trazer na volta do intervalo, já buscando essa informação é, de. Na, mortes, é. número de mortes de movimentos sociais aí é, de luta. Esse relato e é muito volta. bom, muito, muito importante. Bom, Você né? não vai ouvir é em outro espaço, portanto, aguarde aí. <laughs> Ouça Ótimo. a música, o intervalo <laughs> e depois o relato aqui com a Deca Muito bom, tá contratado. <laughs> tá contratado. Olha aqui. 11h31, vamos para o intervalinho, então, e a gente já volta.